O assunto agora é educação. Desde a semana passada, o colégio Aplicação da URGS está ocupado por estudantes, seguindo a onda das escolas ocupadas no estado. Os alunos pedem melhorias na estrutura do colégio. Os alunos estão no colégio de Aplicação da URGS, mas para atividades alternativas. As aulas curriculares estão suspensas. Já são 8 dias de ocupação. A lista de reivindicações vai desde problemas estruturais à precariedade da merenda escolar. De meio-dia a gente tem que subir para a RU, que não tem segurança. A gente faz um caminho que é super perigoso. E tem, a lei diz que se a escola obriga o aluno a dobrar o turno, ela tem que oferecer o almoço. E a escola que ela não pode oferecer. E também problemas de infraestrutura básicos, assim, tipo tomada exposta, fiação exposta, banheiro que não funciona. Ah, são muitas coisas. Bebedor, são muitas coisas. Não foi a maior parte dos estudantes que definiu a ocupação da escola. São dois grupos, o Ocupa e o Opina Colégio de Aplicação. Mas a pauta é comum. A gente está apoiando a ocupação pela força do movimento em si, no geral, que está tendo bastante resultado. Porém, a gente acha que poderia haver outras maneiras de reivindicar. Antes de chegar nesta ocasião e neste movimento. Ontem, os estudantes foram recebidos pelo reitor da universidade. A direção da escola explica que os entraves legais atrasam a solução, mas que todas as reivindicações estão encaminhadas. O almoço, a licitação que a gente pediu, que vai custar bastante, né? Uma média vai ser uns 500 e tantos mil, já está na Proplan, já está aprovada. Os banheiros com acessibilidade estão em andamento, com toda essa problemática de empresa, de material, mas está em andamento. Vai ter um elevador de acessibilidade para cadeirantes no hall de entrada. Não tem nada parado por falta de vontade ou por não. Educação básica não vamos atender. Os estudantes têm uma assembleia marcada para amanhã de sexta-feira.